Estamos aqui no Poço São José, onde está acontecendo uma ação bem legal, o Dia das Mulheres. Aí tem um amigo meu pedindo a pressão aqui, vamos ver depois se tá boa a pressão dele mesmo, hein? Porque ele é palmeirense, né? Aí eu não sei se vai estar a pressão boa, né? Tá quase saindo, o resultado aqui. Vamos ver se a pressão dele tá boa. Tá 12 por 8. Pressão de menino, tá ótimo. Dá pra assistir o jogo do Palmeiras tranquilo. Ah, tá levando já, né? Primeiro lugar, né? Tá já no primeiro lugar do grupo aí. Vamos assumindo a liderança aí. É, eu vou deixar aqui os parabéns para toda mulher. Um dia especial, símbolo mais lindo do mundo. A mulher, minha mãe, todas as mães dessa nossa cidade, desse mundo, desse Brasil nosso maravilhoso. Meus parabéns. Um beijo no coração de cada mãe, de cada mulher brasileira. Então, pessoal, falei com tantos parceiros desse Dia Internacional da Mulher. Os parceiros aqui, meu amigo Luiz Violato, as empresas do Violato. E eu fico feliz demais, porque ele consegue fazer coisa bacana nas datas especiais, dessa vez, prestigiando as mulheres, mas que merecido, né, Luiz? Tudo bem com você, primeiro? Tudo bem, tudo bem. Boa tarde, Genésio. Essa festa só tem por causa de vocês e dos parceiros. Esse é o quarto ano que a gente promove o Dia das Mulheres. Elas merecem. Toda mulher que chegar no Poço São José, a gente dá uma rosa para ela. No gás, toda compra de uma botija de gás ganha uma rosa. Então esse já é o quarto ano e cada ano superando, cada ano mais bonito, mais gente participando, mais firma participando. É tão gostoso ver vocês, a imprensa, tudo aqui ajudando essa festinha. É o mínimo que a gente pode oferecer para as nossas mães, nossas mulheres. Eu passei aqui de manhã, Luiz, cada moça, cada mulher que passava, abastecia, que estava no carro. Eu mesmo entreguei as rosas, pô. Eu fiz as suas vezes, tá? Desculpa aí. Mas falava, te agradeceram e tal. Muito bacana isso e eu fiquei feliz por isso. É gostoso, você vê a alegria. A pessoa olha uma rosa assim, fica a maior alegria. Tem umas que chega, já tô com tantos anos, nunca ganhei uma rosa. Isso é o prazer da gente, é muito gostoso. Parabéns, Luiz. Saúde e sucesso para você sempre, tá, meu querido? Obrigado. E que suas empresas vão sempre de vento em popa, tá bom? Amém, amém. Beleza? É isso aí, sim. Então, pessoal, nesse Dia Internacional da Mulher, a gente já teve de manhã aqui nos abastecimentos, dando rosa aí para as meninas, foi bom demais. Hoje com a Natália, da Top Bike. Como sempre, o Luiz pega os melhores parceiros, né? Sempre que o Luiz chama assim para os eventos, qualquer evento bacana tem na cidade, vocês vão, né, Natália? Sim, a Top Bike é parceiro do Luiz e nós estamos sempre aqui. O ano passado também estivemos e esse ano estamos aqui junto com ele. Esse negócio de pedal pegou para valer, não foi? Sim, agora virou moda mesmo. O pessoal quer sair do sedentarismo e tá todo mundo pedalando, praticando alguma atividade, né? Tem que... Lá na Top tem tudo que o pessoal precisa. Sim, tudo que o ciclista precisa, lá você encontra. Com 50%? Lá... Coisa nenhuma. Tem um descontinho sim, a vida. Sim, lá nós temos o plano Minha Bike Minha Vida. Ah, é? A gente parcela em 12 vezes no cartão. Uma entrada, mais 10 no boleto. Beleza. Obrigado, meu anjo. Feliz Dia Internacional da Mulher. Tá, obrigado. Manda nosso abraço pro Willi pra... Tá, um abraço aí pra todo mundo. Valeu, é isso aí.